Fala amantes do futebol, tudo beleza? No vídeo de hoje, vamos falar sobre as últimas notícias do Campeonato Português 2022-2023. Onde tivemos, neste domingo, as vitórias de Benfica e do Futebol Clube do Porto. Os dois times que lutam pelo título português desta temporada. Mas antes da notícia, não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo novo. No jogo válido pela 26 sexta rodada, o Benfica emendou a oitava vitória seguida na temporada ao vencer o Rio Ave por 1 a 0, fora de casa, com um gol do jovem atacante Gonçalo Ramos. A partida começou bastante equilibrada, com as duas equipes buscando o gol. No entanto, o primeiro tempo terminou sem alterações no placar. Logo no início da segunda etapa, João Mário fez jogada individual pela direita e cruzou para a área. A bola rebateu entre os zagueiros do Rio Ave e sobrou para Gonçalo Ramos, que soltou uma bomba e estufou as redes, garantindo a vitória para o Benfica. Com esse resultado, o Benfica segue nadando de braçada rumo ao título português, com 71 pontos na tabela, 10 pontos na frente do Futebol Clube do Porto, que também venceu na rodada ao derrotar o Portimonense por 1 a 0, e se manteve na segunda colocação com 61 pontos. No jogo entre Porto e Portimonense, a equipe visitante até começou melhor e pressionou o Porto nos primeiros minutos da partida. No entanto, foi o Porto que abriu o placar aos 30 minutos do primeiro tempo, com um gol de Fábio Cardoso, que foi assistido por Wendell. O Portimonense ainda teve um gol anulado e sofreu com um cartão vermelho na segunda etapa, o que facilitou a vida do Porto na partida. Agora, o clássico entre Benfica e Porto promete agitar a próxima rodada do campeonato. O jogo acontecerá na luz, às 18 horas, horário de Lisboa, 14 horas, horário de Brasília, na sexta-feira, dia 7 de abril. Será um confronto emocionante entre o líder isolado e o segundo colocado, que precisará vencer para se aproximar do Benfica na briga pelo título. Será que o jovem Gonçalo Ramos, artilheiro do Benfica na temporada, conseguirá marcar novamente contra a defesa do Porto? E como será que o técnico Sérgio Conceição vai armar o time para tentar vencer o líder fora de casa? Deixe seus comentários abaixo e não se esqueça de se inscrever no nosso canal para mais conteúdo sobre futebol. Até a próxima!